Roosevelt Potter de novo aqui na área com o jogo Monster Hunter World, com essa bela build de martelo. Vamos capturar mais um monstro. Eu tô capturando a maioria dos monstros, não tô matando, galerinha. Beleza? Então vambora, vamos capturar ele. Vamos que vamos, lembrando, galerinha, chinelada no joinha, hein? É, chineladinha no joinha aí, viu, galera? Vamos procurar o monstro, ver onde que o bichão tá. O bicho, ele fica por aqui, mas não se encontra. O mesmo não está aqui. Vamos ver aonde que o bicho tá. Olha as pegadas do bicho. Não sei se são essas. Deixa eu ver onde que o bichinho tá. Cadê você, bicho? Pensei que ele tivesse aqui, mas não tá, rapaz. Onde tá esse bicho doido, hein? Vamos atrás, galera. Mas vamos atrás. Vamos ver onde foi que ele se encontra. Onde será que o bicho tá? Provavelmente ele tá na parte das lavas. Eita, não. Ele deve estar lá na lava. Chato, né? Vamos lá, vamos ver. É, tá pra lá mesmo. Então vambora, vamos seguir o bicho. Opa, ele tá onde? Ele tá por aqui, mas não apareceu no mapa. Então vamos seguir. Você não, rapaz. É o bichão. Ele voltou, filha de uma égua. Tá me fazendo andar, é? Cadê você, rapaz? Ele voltou lá pra cima. Ó, que safado. Aí, ó. Olha lá. Bicho safado, né? Danado você, hein, rapaz. Me fez voltar aqui dessa brincadeira, não, hein, maluco. Opa, já tomei uma queixada. Pera aí, queixada. Tomei uma queixada aqui. O cocôzinho que ele deixa é chato. Ah. Tomar cuidado com essa giratória dele. Vem, meu filho. Com minha build de martelo, eu tenho que ficar perto do bicho. Nossa, encontrão. Tá complicado, hein? O bichinho tá chato, mano. Pronto, ó. Montei. Tá, quebrar o queixo dele, hein, galera. Vamos ver se vai. Tá, pegar ele no queixo aqui, ó. Nossa, chega perto, meu filho. Oba. Esse queixo dele é difícil, hein? Eu vou tentar. Vou tomar um negocinho aqui.
Pronto. Cheio de bombinha aí. É outro que adora tirar bombinha no chão. Cheio de bomba. Adora tirar a bombinha. Ah, não deu tempo de sair. Cheio de bomba você, hein, bombinha. Acorda, filhinho. Ih, demorou muito pra acordar. Quebra a queixa. Opa, sai de trás, sai de baixo. Sai de baixo, que lá vem fogo. Queixo dele que é complicado. Deixa eu tomar poção forte aqui. Esse queixo dele, ele tem que quebrar esse queixão dele. Consegui quebrar o queixo. E melhora. Tá enchendo de bombinha esse negócio. Sai fora disso. Caiu de novo. Quebrou, hein? Agora quebrou. Deixa eu voltar aqui pra me recuperar aqui meu life. Minha parada, acho que agora foi, hein? Recuperar aqui. Tem uma quebrada bonita agora. Vou guardar isso aqui. Não preciso disso. Isso aqui fica. Vamos lá. Vamos que vamos. Não quebrou ainda o queixo. Nossa, queixudo. Não chegou o negócio ali. Eita, tá difícil, hein? Pera aí. Martelo nem tá difícil de conseguir dar ataque no bet, ó. Tá difícil, galera. Cheio de negocinho que ele deixa aqui. Eita, bicho chatinho. Oba. Fez dormir. Não fez dormir, não. Só dá. Agora quebrou. Puxa. Pegou em cima. Um negócio aqui. Tem que tomar mais um. Deixa eu sair daqui. Mais um rápido. Não, rápido, toma mais um, meu filho.
Ah, nem vi essa bombinha que ele deixou, rapaz. Ele é bem resistente, muito resistente. Ah, lá vem outro agora, encheu o saco. Pera aí, rapaz, acorda, acorda, acorda que lá vem outro. Deixa eu botar aqui um negócio pra expulsar o outro. Ele berra. Vou sair daqui que senão vou morrer. Deixa eu sair daqui e me recuperar. Não vou morrer. Deixa eu me recuperar aqui que eu vou morrer. Expulsar esse. Pronto, berrante. Não me atrapalha não, berrante. Vai embora, cara. Oxa, berrante. Você vive me atrapalhando. Se ficou em nada. Ah, tem que sair de baixo. Sai. Opa. Eu vou bem. Peguei bem. Deixa eu tomar mais um negocinho. Na hora que eu vou atacar o bicho, ele faz isso, mano. Ele é bem chato de matar. Ele é muito chato. Ah, dormiu. Dormiu. Vai, meu filho. Aproveita aí. Aproveita aí, meu querido. O bicho dormiu. Tentar dar uma pulada nele. Pronto. Ficou bem. Recuar. Quatro poções grandonas. Eu acho que eu vou voltar aqui na base. O outro berrante ainda tá lá enchendo o saco. Tem que se livrar do berrante pra depois ir pra lá. Vamos lá. Pronto. Deixa eu ver se o negocinho tá marcado. Tá marcado, então vambora. Tem que se livrar do berrante. O berrante é enjoado demais. Estão lá brigando, ó. Vamos lá, vamos lá. Estão ali só tretando entre si. Só na treta. Deixa ele tretar ali. É bom pra mim. É bom pra mim. Tá bom, bicho.
Sabe, Berrante! Ô, meu filho, tu não me atrapalha, Berrante! Ele me dá um berro, me deixa paralisado, mano. Eu já tirei você daí, cara. Vai embora, rapaz. Oxe, ainda bem que ele não lançou gás em mim. Agora que ele tá com o queixozinho quebrado, rachado. Agora a gente pode. Dar umas pancadas nele bonito. Ih, caiu. Caiu a nossa oportunidade de dar umas pancadas nele. Vou tentar chamar ele pra cá. Ele tá muito ali. Vem, bichão. Volta. Bora, vai. Vamos atrás do bicho. Dá uma afiada aqui na arma. Oxa! Já chegou já me dando uma pancadinha aqui. Cheio de cocôzinho, olha. Bichinho enjoado, mano. Vem, meu filho, não vai não. Vem. Na perninha. Ui! Oba, sai! Sai que lá vem chamas! De novo! Filócio! Peguei de novo. Peguei de novo. Oba. Vou dar aqui uma sequência. Boa sequência. Vou tentar dar mais uma. Consegui. Chega mais perto, tô longe. Poxa, tomei. Agora ficou perigoso. Ah, lá vem o berrante de novo, mano. Esse bicho é chato, cara. Tomei de novo, cara. Esse berrante, cara. Agora complicou. Deixa eu sair de perto, tomar meus negocinhos tudo. Expulsar o bicho.
Nossa, ele veio pra perto de mim. Expulso o bicho. Oxa. Pera aí que o negócio aqui complicou. Sai, bicho. É tretão esse bicho, galera. Ele é tretudo mesmo. Ele é tretudo. Ele é bem complicado. Bem complicadinho. Ele é bem complicadinho. Ó, caiu ali. Vou tentar chegar lá. Ele é bem complicado. Ele é muito forte. Resistente. Ele é muito resistente. Ele é um tanque de guerra, né? E na marreta, comprei que às vezes, porque a marreta não acerta. Vou ter que usar meu life todinho aqui. Tô com 5. Um negócio ali, tem uma bombinha ali, cheio de bombinha no chão. E lança a bombinha pra dedéu, né? Tentar pegar o queixo dele. Vai ele pra lá, ele já tá podre. Ele vai voltar. Eu acho que ele já tá ruim. Vou esperar aqui, galera. Vou esperar aqui um pouquinho aqui, que eu acho que ele deve voltar. Vai não? Então vamos atrás. Sei que ele fosse voltar, mas não voltou. Ele não tá ainda machucado o suficiente. Pô, ele tá ali, mano. Por que tu não volta, bicho? Deixa eles tretarem ali. Você não tá machucado não, meu filho? Tá, vai lá, bicho. Desce tudo, rapaz. Você tá machucado. Pronto, galera. Finalmente. Finalmente. Capturando aí o Urigahan. É o tanque de guerra aí do Monster Hunter World. Pronto, galera. Esse aí deu um pouquinho de trabalho, hein? Tá nojo. Mas foi. E é isso aí, galera. Mais um monstro aí capturado. E vamos... até o próximo vídeo aí, com mais um monstro aí a ser capturado. Beleza, galerinha? E até o próximo!